Audiolivro Ordenado por Cristiane Batista, inscreva-se, agradeço. Gilles Deleuze e Félix Guattari. O Abandono das Máquinas Desejantes Com a psicanálise passa-se o mesmo que com a Revolução Russa nunca sabemos quando as coisas começaram a ir mal. Somos sempre obrigados a recuar um pouco mais. Com os americanos, com a primeira internacional, com o Comitê Secreto, com as primeiras rupturas que marcam tanto a renúncia de Freud como as traições dos que rompem com ele, com o próprio Freud, desde a descoberta de Édipo. Édipo é a reviravolta idealista. No entanto, não podemos dizer que a psicanálise tenha optado por ignorar a produção desejante. As noções fundamentais de economia do desejo, trabalho e investimento conservam sua importância, mas subordinadas às formas de um inconsciente expressivo e não mais às formações do inconsciente produtivo. A natureza anedipiana da produção de desejo permanece, mas assentada sobre as coordenadas de édipo que a traduzem em pré-edipiana, em para-edipiana, em quase-edipiana, etc. As máquinas desejantes estão sempre aí, mas só funcionam atrás das paredes do consultório. Atrás do muro ou nos bastidores, é este o lugar que o fantasma originário concede às máquinas desejantes quando ele tudo assenta sobre a cena edipiana. Nem por isso elas deixam de fazer uma algazarra infernal, a tal ponto que o próprio psicanalista não pode ignorá-las, mas sua atitude é, sobretudo, de denegação, sim, tudo isso é verdade, mas, apesar disso, não deixa de ser papai e mamãe. Está escrito no frontão do consultório: Deixa tuas máquinas desejantes à porta, abandona as tuas máquinas órfãs e celibatárias, teu gravador e teu pequeno velocípede, entra e deixa-te de pianizar. Tudo decorre disso, a começar pelo caráter inenarrável da cura, seu caráter interminável altamente contratual, fluxo de palavras em troca de fluxo de dinheiro. Basta, então, o que chamamos de um episódio psicótico, um clarão de esquizofrenia, trazemos um dia nosso gravador ao consultório do analista Stop, Intrusão de uma máquina desejante, e tudo é subvertido, quebramos o contrato, não fomos fiéis ao grande princípio da exclusão do terceiro, introduzimos o terceiro, a máquina desejante em pessoa. Porém, todo psicanalista deveria saber que sob édipo, através de Édipo e atrás de Édipo, é com as máquinas desejantes que ele há de se confrontar. No princípio, os psicanalistas não podiam não ter consciência do força e esforço operado para introduzir Édipo, para injetá-lo em todo o inconsciente. Depois, Édipo se assentou sobre a produção desejante, apropriou-se dela como se todas as forças produtivas do desejo emanassem dele o psicanalista tornou-se o cabide de Édipo, o grande agente da antiprodução no desejo. A mesma história que a do capital e seu mundo encantado, miraculado, no princípio também, dizia Marx, os primeiros capitalistas não podiam não ter consciência.